Vai, sai! Fala pra nós aí, professor. Oi. Quatro pênaltis numa partida. E graças a Deus, nem reclamação. Só foi o último que foi lance de bandeira. O restante, o jogo foi perfeito. E ali, bandeira, foi dentro da área ou fora? Que o pessoal tava reclamando ali. Dentro da área. 100%? 100%. No entanto, que o próprio jogador tirou ele e falou, pegou, cara. Você entendeu? Beleza. Foi totalmente neutro no jogo, graças a Deus. Valeu. Aí, Paraíba, vocês saíram perdendo o primeiro tempo. E quando começou o segundo tempo aí, vocês fizeram a virada, dois gols, depois tomaram outra virada e no final agora buscaram empate? Então, primeiro tempo a gente saiu perdendo, a gente buscou o empate novamente, buscou a virada também. Aí tomamos uma virada novamente no segundo tempo e tivemos um desentendimento aí no primeiro tempo, mas no segundo aí começamos a conversar, colocar a bola no chão, conseguimos o empate, quase a gente faz o quinto gol aí pra ter a virada, mas tá de bom tamanho aí o jogo aí. Agora vamos pros pênaltis ver quem ganha agora. E nos pênaltis, é loteria ou é competência? Ah, então, depende de cada jogador, né? A gente não treina pênalti, mas o cara não sabe bater seu pênalti aí. Tem a hora do nervosismo, mas é escolher o canto e acertar. O importante é acertar e o goleiro nosso vai defender, se Deus quiser. Valeu, Paraíba. Um abraço. Na partida aí, é Ouro Preto e Rainets pela Copa Garanhão. Fez três gols na partida aí. E como foi o jogo aí, Neils? Ah, então, os detalhes, né? Nós fizemos um gol no primeiro tempo aí. Aí nós tomamos a virada no primeiro tempo mesmo. No segundo tempo, nós empatou. Conseguimos fazer mais dois gols aí. Mas aí os caras conseguiram empatar. Agora vamos pros pênaltis. Vamos aí, vamos ver quem ganha. Fala aí, André. E essa partida aí, como que foi? Tem que ter coração forte aí pra aguentar? Complicado. O coração aqui tá a mil, pai. Mas se Deus quiser, vamos passar nos pênaltis aí. Pô, vocês viraram o jogo 4-2, cederam empate e agora nos pênaltis. Fazer o quê, né? Nossa vaga deu mole lá. Mas se Deus quiser, vamos passar isso, se Deus quiser. Beleza? Valeu, André. Valeu, cara!
E aí, gordo? Olha aí, X-Men. X-Men? Que fita é essa de X-Men aí? Fala aí, X-Men, aonde, mano? Tá gravando, pai. X-Men, seu porra, arrombado. Que isso? E aí, gordo? Fez a diferença nas cobranças dos pênaltis ali? Pô, graças a Deus conseguiu defender dois pênaltis e classificar o time do Rainets aí. Tamo junto. E o segredo ali é esperar. Esperar, pai. Esperar com fé em Deus. Até o último. Até o último. E goleiro.